Boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite. Pois é, este ano vão ter de levar comigo a apresentar esta grandiosa gala. Muito obrigado por essa calorosa recepção. E o vencedor é a GQ. Quero agradecer o prémio, que na minha opinião, que é suspeita, já o merecíamos há mais tempo. Ora aí, vencedora. É a Máxima. Em nome da equipa da Máxima, quero agradecer à Mesa Publicidade e a todos os que votaram em nós esta honra de subir aqui. Já não vinha a este palco há 2 anos e já estava triste, portanto, hoje estou muito contente. E vencedores, é a Volta ao Mundo. Muito obrigado a todos, é uma honra estar sempre aqui. A nomeação já é uma honra, vencer é uma honra maior ainda. E quero dedicar o prémio à parte da equipa da Volta ao Mundo que está ali em cima. Peço uma salva de palmas, por favor. Obrigado a todos e boa noite. Até para o ano, se vocês quiserem. É Automotor. Bom, eu nem em 30 segundos levo, queria só agradecer em nome de toda a equipa da Automotor este prémio. Muito obrigado. Boa noite. E a vencedora é Pais e Filhos. Queremos agradecer mais uma vez este prémio aos assinantes. Eu quero agradecer em especial a esta equipa imensa, que somos nós 4. E a vencedora é Caras de Coração. Quero agradecer à Meios e Publicidade este prémio e quero agradecer sobretudo a esta equipa e à Teresa Mafalda, que é a nossa super editora executiva. Teresa, por favor. A vencedora é a Caras. Esta equipa é um bocadinho maior que a anterior. Queria agradecer novamente à Mesa e Publicidade e ao júri e queria sobretudo agradecer à equipa que faz semanalmente esta revista. O vencedor é Desafio Global Ativismo. Bom, podíamos dizer que há um elefante na sala, mas é mentira, de facto, há uma ursa, ok, há uma ursa. Obrigado pelo prémio, 2010 foi um ano desafiante, 2011 será ainda mais ainda. Parabéns, muito obrigado. Anda, ursa. O vencedor é GCI. Em primeiro lugar, queria agradecer à Meis e aos assinantes. Em segundo lugar, queria agradecer à minha equipa, quem este prémio é deles, não é meu. Ao longo dos 6 anos, é o segundo prémio que conquistamos, mas é resultado do trabalho vosso. Já agora entrego. E o vencedor é Full Six. É ótimo estar aqui hoje a receber este prémio. Tenho que agradecer à Mais e Publicidade. Eu acho que este é claramente um dos prémios de referência do setor e por isso é que estamos aqui hoje casa cheia. E portanto é com muito orgulho que estamos aqui hoje e que recebemos. A melhor marca deste ano é o Continente. O facto do Continente este ano ser agraciado com este prémio ainda tem mais valor quando vemos as marcas que estavam também nomeadas e, portanto, elas também os nossos parabéns pela forma como desenvolveram o seu trabalho. Temos um vídeo para mostrar, é isso? Do Ricardo Pereira. Se estiverem a ver este vídeo, é sinal de que eu ganhei o prémio Ad Voices. Antes de mais, quero mandar um forte abraço para todos os outros nomeados. E quero dizer que é com muita pena minha que eu não estou presente hoje aí nessa grande festa. E o vencedor é MOP. É com grande orgulho que eu estou aqui em nome da MOP a receber o prémio de melhor empresa exterior. Acho que é importante referir aqui que, obviamente, aqui o outro nomeado, a Deco, também é uma grande empresa. E o vencedor é Índigo. Obrigado a Meios e em nome da empresa da Índigo. Queria partilhar este prémio hoje e em Portugal com toda a gente que aposta na mudança e na inovação. Obrigado. Neste caso é a Krypton. Estamos muito orgulhosos com este prémio. Gostaríamos muito de agradecer à Mais e Publicidade e a todos os parceiros. Este prémio é, de facto, um enorme estímulo para continuarmos a acreditar que vale a pena dar o máximo pelo nosso trabalho. E o vencedor é Initiative. Queria agradecer à Meios, a todos os jurados e todos aqueles que participaram na votação. E queria dedicar este prémio a toda a nossa equipa, aos nossos parceiros, aos nossos clientes, porque sem eles não estaria com certeza aqui a receber este prémio. Obrigado. E o vencedor é a Bar. Boa noite. Os agradecimentos da praxe. O primeiro agradecimento vai para as nossas 3 mulheres,
que há 2 anos, quando nós decidimos abandonar o conforto das multinacionais para arriscar uma nova aventura, foram as primeiras a dizer: vocês são completamente inconscientes. Estou a brincar, foram as primeiras a estar do nosso lado e, portanto, o nosso agradecimento. O nosso segundo agradecimento é para o nosso primeiro cliente, a Wayfield, que desde o princípio acreditou e esteve connosco desde sempre. E o agradecimento estende-se a todos os clientes que vieram a seguir, e felizmente não foram poucos. O terceiro agradecimento vai para os barmen e barmaids que têm estado connosco ao longo deste tempo. O vencedor é o Record. Boa noite. Em primeiro lugar, queria agradecer ao Mais e a quem votou no Record. E depois queria só fazer um agradecimento, e que é um agradecimento para nós muito especial. Faço em nome da direção do Record. Este prémio gostaria de dedicá-lo talvez àquele que foi o maior comunicador português. Foi diretor do Record durante 11 anos, entre 1963 e abril de 74, e faleceu no início deste ano. Este prémio é para o Sr. Artur Agostinho. Obrigado. O vencedor é o Metro. Obrigadíssimo. Como devem imaginar, eu estou a receber este prémio em nome de uma equipa ainda bastante grande, desde uma redação fantástica, um departamento comercial incansável, distribuição, marketing, administração, espero não estar a esquecer ninguém. O vencedor é? Diário Económico. Muito bem. Olá, boa noite. Confesso que não tenho nenhum discurso preparado, não porque não estava à espera que o Diário Económico ganhasse esse prémio, mas porque era suposto estar aqui o meu diretor, o António Costa, e em nome dele e da direção do Diário Económico, da qual faço parte, queria agradecer naturalmente à Meios e a todas as pessoas que votaram no Diário Económico, sobretudo nesta altura em que a economia e as agências de rating têm uma importância tão grande na nossa vida. O vencedor é o Público. Então, como é a minha estreia, para a próxima, não fui bem briefada, trago todo o jornal aqui para o palco, somos 150. E o vencedor é o Expresso. Obrigado à Meios e Publicidade por este prémio. É o meu primeiro ano como diretor do Expresso. Foi um ano importante para mim, naturalmente, mas importante para o jornal. Atingimos o número 2000 com uma série de mudanças e com o lançamento da edição iPad, que para nós também é uma marca extraordinariamente interessante. Olha, e o vencedor é o Público. Bem, é uma maravilha esta minha estreia nesta gala. Bom, nós há 8 meses mudámos a estratégia para o online, ficamos muito, muito felizes com este prémio. Para o prémio para melhor rádio, TSF. Obrigado à Meios e Publicidade, obrigado a todos que votaram na TSF. Parabéns às outras rádios, são boas rádios, mostra que o meio rádio está vivo. Obrigado a todos os criativos e a todas as agências que acreditam que a rádio conta. Vencedor é? Plural. Boa noite a todos. Parabéns à Meios por mais uma vez manter viva esta gala. Quero agradecer em nome de todos aqueles que trabalham na Plural e que a fazem a maior produtora de conteúdos de Portugal e a melhor. Muito obrigado. O vencedor é a Fox. Muito obrigado à Meios de Publicidade, muito obrigado a todos que votaram em nós, muito obrigado aos espectadores que nos veem todos os dias. Muitos parabéns a todos os que estavam nomeados. Este ano foi particularmente difícil, não só porque houve uma reestruturação nos prémios e, portanto, nas categorias, e portanto, o combate era muito mais complicado. O vencedor é SIC Notícias. Boa noite a todos, muito obrigado à Meios e Publicidade, muito obrigado a todos os que votaram na SIC Notícias como o melhor canal de informação. O vencedor é a SIC. Este ano passou, foi para nós sobretudo um ano de construção, um ano de construção de pilares, de focagem de estratégia. Foi também um ano de reconstrução de laços. Eu acho que os resultados estão à vista. O vencedor é o Miguel Osório.
li uma entrevista de um publicitário famoso do nosso mercado em que dizia que não existia talento suficiente no nosso mercado para tantas agências. E eu pensava duas coisas. Pensava, por um lado, que tenho muita sorte, e todos sabemos que a sorte dá trabalho, porque realmente tenho trabalhado com muitas agências e trabalho com muitas agências, com muitos canais de televisão, com muitos meios, que têm muito talento. Ganha. Bom tempo. Ana Laura Ivalha. Boa noite a todos. Isto sendo um prémio pessoal e partilho com o Miguel, isto não é um prémio só meu, é um prémio de uma equipa que durante muito tempo, nos últimos 20 anos, mais coisa menos coisa, me tem ajudado a trabalhar. Parabéns aos outros que não ganharam, ganhamos nós, óbvio. Ganhamos nós porque somos 3 contra 1, isto é uma luta desigual. Muito obrigado a todos. O vencedor é o Nuno Artur Silva. Eu acho que isto é uma novidade, porque, se não me engano, é a primeira vez que este prémio é dado a alguém que não faz parte de um grande grupo de comunicação. Portanto, de certa maneira, acho que é um prémio dado aos indies, aos independentes. Este prémio, obviamente, não é só meu, é de toda essa equipa. De facto, aquilo que nós estamos a tentar fazer é um bocado lutar contra o previsível, com ideias, com pessoas, é isso que vamos continuar a fazer. Quero agradecer muito o prémio à Mais e Publicidade, a todos que votaram em nós. Muito obrigado. E não é que fechamos isto com gente, não é? E fechamos isto com gente, é verdade. Muito obrigado. Até para o ano, obrigada. Até para o ano, tchau, fiquem bem, adeus. Até para o ano, espero que tenham gostado, tchau.